Mais um programa campeão de audiência no Rádio Esportivo. Esporte por Esporte Rádio. Esporte por Esporte Rádio. Você vai ficar por dentro de todas as notícias do Santos Futebol Clube e mais tudo dos grandes clubes do futebol brasileiro. Esporte, Esporte por Esporte, Esporte Rádio. Rádio. Entrevistas, debates, opinião, muita informação do mundo da bola. Tudo isso para você agora, no, no ar, Esporte por Esporte Rádio. Felipe Cardoso. Opa, chegamos, hein? Boa noite. Sejam todos bem-vindos ao EP Rádio desta quarta-feira. Chegamos para falar muito de Santos Futebol Clube. Chegamos com novidades, com opinião e muito comentário dia de apresentação lá na Vila Belmiro, hein, Santos que agora enfim oficialmente tem o novo goleiro, o Gabriel Brazão que foi apresentado conversou com a imprensa hoje lá no, na sala de imprensa da Vila Belmiro e nós vamos detalhar tudo aqui para vocês que não puderam acompanhar, não estão sabendo do que falou o Gabriel Brazão, deu algumas declarações interessantes, uh, explicou a sua passagem curta. Ou até mesmo ruim pela, pela Europa, apesar dele ser tão novo. Né? Claro, esse é o assunto do dia, mas também vamos falar muito de outras coisas, como por exemplo, novamente, né? não, não fiquem de saco cheio. Eu sei que vocês vão bufar agora em casa, mas vamos falar de Juliano. Vamos falar aí de uma atualização da, da forma física, da, da parte do Juliano, se ele joga, se não joga, contra a portuguesa, porque já tem informação nova. Enfim. Estou aqui acompanhado do meu xará Felipe Mendonça e de vocês no chat do YouTube, o qual eu ainda não abri, mas estou abrindo agora. E logo depois que o Mendonça der o destaque inicial dele, eu já vou aqui começar a conversar com vocês que eu espero que estejam ligados aqui, hein? porque tá rolando disputa de pênalti na Champions League. Assiste a disputa de pênalti no Mudo, hein? Assiste no Mudo e ouve o EP Rádio, porque até nós estamos fazendo isso. <laughs> é Atlético de Madrid e Inter de Milão lá na Champions League. E aí, Xará? Beleza? Boa noite. Salve, Xará. Boa noite. Boa noite a todo mundo de casa aí que nos acompanha. É, quando, quando, quando a gente sabe que ele vai estar aqui, né? Ou vai estar lá no Esporte pelo Esporte, a gente dá... Apesar da gente estar sempre buscando informação sobre o Santos, mas quando a gente sabe que vai estar presente, a gente dá aquele intensivão, né? Sim. Dá uma, uma reforçada em tudo que está acontecendo. Não é todo mundo, não. Não. Ah, tá. <laughs> <laughs> a gente, eu sei que eu faço, eu sei que tu faz. Mas, quando vejo que, não, de novo, o nome do Juliano tá na pauta, eu lembro da nossa conversa semana passada, que quarta-feira passada, falamos aqui, que não aguentava mais falar de Juliano. Aí o cara vai relacionado para o jogo do fim de semana, não entra em campo, volta com a equipe para o treinamento essa semana, participa de um trabalho afastado do elenco ontem, o que fica mais confuso ainda. Se ele tá, tinha condição de estar no banco no, no fim de semana, por que trabalhou afastado ontem, se nem jogou? Pois é, tem essa. Mas aí hoje tudo indica que daqui para frente vai estar tá reintegrado de vez, acho que dificilmente começa jogando né? contra a Portuguesa, mas acho. A gente tem feito quase sempre quarta-feira aqui, eu e você. Uhum. Acho que quarta-feira que vem, Juliano, não vai ser pauta. Pelo menos não por questão física. Acho. <laughs> Bota sua mão no fogo. Não. Posta dezão. Não, né? Eu também não. Eu também não. Porque, olha, você falou aí que acha que o Juliano não sai jogando e tal. Já tem definição em relação a isso, Tá. Já tem definição, o Carilli já cravou, mas vamos falar disso aqui ao longo do programa. Deixa eu ver a rapaziada que está aqui com a gente. O Bibian foi o primeiro a chegar, ou pelo menos o primeiro a aparecer no meu chat, falando que comprou o ingresso às 4h04. Sócio Rei Silver, mas somente portão 24. Portão 24 é lá do outro lado, eu perto do é legal, escanteio é. à direita, né? Acho De quem está que assistindo a TV, assim, Acho né? Que sim, sim. Acho que é por ali. E ali, aliás, sempre dá problema ali, né? A 26, acho que dá problema. Vai entrar? É. Ah, não lembro. Enfim, que dê eu tudo que, certo. Eu sei que, BBM. que o BB me mandou foto hoje, durante o dia, falando que a arquibancada, da onde fica a torcida jovem, a bancada mais. Hum. Entre as arquibancadas é a é mais buscada, né? Sim. Foi, acabou rápido hoje. É, meus hum. amigos, a procura já está muito rápida, muito grande. Mauro Vergueiro, com essa dupla, eu assisto o programa Sem Pular Falas. Boa, Mauro! Maravilha. Que isso, hein? Que moral, hein? Não vai dar aquele, aquela setinha para frente, né? deixar Deixar de ser ao vivo, né? O cara deixa passar uns cinco minutos. Aí ele dá o play, porque quando não tá interessante, o cara vai passando para frente. Não é... façam isso, hein? Não, não façam isso. <laughs> Rubens de Matos também tá por aqui, falando do Juliano. E o Al... Alexandro Veloso, também por aqui, desejando. Bom programa para nós. Rapaziada, vocês que estão chegando aí... Maluco, mas ninguém faz gol, cara? Olhei os últimos três pênaltis, três pênaltis <laughs> perdidos. Eu nem sei quem que está perdendo, aí, mas eu sei que ninguém faz gol. Uh, vocês estão chegando aí agora, tem mais de 100 pessoas, 117 agora, no comecinho do nosso programa. Quem chegou ainda não perdeu nada, tá, gente? A gente está dando só aquela introdução, esperando vocês chegarem, para aí sim dar início às informações, principalmente. Mas já chega e deixa aquele like... Tá? Porque 32 likes, 128 pessoas assistindo. Né? Vamos subir esse número de likes aí e trazer bastante, bastante engajamento para o esporte por esporte né? que o YouTube nos ofereça para pessoas que ainda não conhecem o programa e não são inscritas. Atualmente estamos com quase 51.200 inscritos. Vamos chegar nessa marca aí, beleza? E mais tarde eu falo do clube de membros. Uh, bom, seguinte. Hoje, na hora do almoço, uma e meia da tarde, teve a apresentação do Gabriel Brazão. Aliás, uma e meia da tarde estava marcado, começou antes. Teve gente que chegou uma e trinta e e pegou a última pergunta só. Não pode começar antes, né, gente? Que doideira, hum. né? Não pode começar antes. até atrasar, a gente até tá entende já teve um, um caso recente, né, Dima, que marcaram depois avisaram em cima da hora que ia ser antecipado e que teve gente de São Paulo que não chegou. Treino, foi o treino o aberto. Treino aberto. O treino aberto seria, seria aberto às 5 da tarde e aí às 3h50 avisaram que ia abrir às 4. É, não dá. Então, e aí hoje começou antecipado, cara. Teve gente da imprensa, né, claro que foi lá para trabalhar, para colher material, para fazer pergunta na coletiva, sei lá, para um monte de coisa. E chegou ali 1h33, porque eu não vou falar quem foi, porque sei lá, não precisa. Uh, e aí, até participaram da, da, da coletiva, depois teve o, o Gabriel Brazão, foi programado, né? Todo mundo pôde participar ali, mas realmente pegou todo mundo de surpresa. Enfim, se chegou a acompanhar a, a coletiva, vai ver as respostas aqui pela, pela primeira vez? Não acompanhei na íntegra, vi uma coisa tá. ou outra, inclusive vocês postaram na. Não sei se é, vocês não. Postarem, mas vocês Aliás, as nossas falam, redes né? sociais, gente? Twitter, programa, arroba programa EPE, esporte por esporte no Instagram e no YouTube, vocês já estão aqui. Muito conteúdo rolando em diariamente. Sigam lá. Para se informarem ali em tempo real durante o dia. Fala aí, Char. Deu ah, para ter alguma impressão do Gabriel Abrazão já? Gostei da confiança. Acho importante. Acho que o Goeio precisa ter essa, essa uhum. confiança. Às vezes até uma certa arrogância para o eu não acho ruim, não. Sim. Chegou mostrando personalidade, chegou falando que é pegador de pênalti, sim. Acho isso. Pode até não ser. Mas eu acho que precisa. O precisa dessa, <laughs> dessa imposição. Tem que falar que é. Tem que <laughs> falar, tem que falar que é. <laughs> o precisa desse pouquinho de arrogância até. Acho que o Goeio precisa disso. Então, é, gostei. É, ele, foi, ele foi bem confiante mesmo você uh, acha que esse negócio de assim, sendo chato sendo chato, você acha que essa afirmação dele de que sempre fui pegador de pênalti pode incomodar o João Paulo por questão de, pô, o cara falou justamente algo pra se botar na disputa eu não acho que incomodar em relação ao Brazão, porque foi uma pergunta ele não ele não, não deu pra entender é... acabou, acabou, acabou. atleta uh... classificado ele não falou isso do nada, né? Ele foi questionado foi sobre isso. sobre as características sobre isso, ele dele. Tinha, ele é. tinha que responder. É, tanto que ele, ele cita que não só ele, né? Mas cita o João, cito o Diógenes, uhum. o Breno, ele cita os três ali. Então, não acho que, que o São Paulo tem motivo para ficar irritado com a declaração de, em relação ao Brasil, mas que fica uma pontinha de pressão, fica. Fica. Se por um acaso bater na madeira, for para pênalti domingo e o João Paulo não pegar pênalti nenhum. Vai ter, uma, vai, vai, vai ter mais pressão ainda acho que já, se, se for para pênalti ele já entra pressionado muita gente fala que pode fazer igual o Tio João Paulo bota o Botubersão eu nem sei se o Bressão é um pegador de pênalti mesmo mas se faz isso aí, aí a, ah, cara, não é a confiança que ele repos... não é ele falou isso ah não sei né? ele nem joga eu faço encontrar jogador não vou saber é verdade às vezes é questão de treino né no, nos Sim. treinos ali com os caras treinando ele pega bastante então, acho que aumenta a pressão. Não, não acho que o João Paulo vai ficar chateado por isso, mas que aumenta a pressão e aumenta. É, o Mauro Silva falou que o Gabriel tem que ser titular nos jogos de mata, porque se depender do João Paulo nos pênaltis, estamos eliminados. Mas e durante o jogo, né, Mauro? Né, o Santos pode passar com o João Paulo no gol, cara, sem depender dos pênaltis. Entendeu? Aliás, a chance maior é que isso aconteça. Né? Porque o Santos tem a segunda campanha, a portuguesa é um dos piores do campeonato. Mas, claro, depois que o juiz apita a teoria no futebol. Praticamente não existe mais, eu sei disso. Não, é para é passar no tempo normal, né? É, claro. Então, é. Sem, sem dá, Juliano, dá pra, sem problema nenhum. Não, é, dá para falar que é obrigação do Santos passar. A sabe que no futebol sim. tudo pode acontecer sempre, mas o Santos tem que passar no tempo normal da portuguesa. Exatamente. Bom, vamos ouvir, então a gente falou sobre o Brasão, vamos ouvir o trecho em que ele fala sobre as características dele. Pode pôr na tela aí, Vini, para a gente, por favor. Vamos ouvir o Brasão. Cara, eu acho que cada goleiro tem a sua característica que prevalece, né? É minha característica muita velocidade. Sou um goleiro muito rápido. É, creio que eu aprendi certas coisas fora que, que me ajudaram bastante. E o João é um grande goleiro. É, eu me sinto privilegiado de estar trabalhando com ele, não só com ele, mas com o Diógenes, com o Breno. É, me sinto privilegiado de ter esses companheiros do dia a dia que vem me ajudando muito e estou muito feliz de estar aqui. Olha, eu acho que eu evolui bastante na Europa o tempo que eu tive as minhas saídas de gol, meus jogos com os pés, mas eu sempre tive a minha maior valência é, o um contra um, sempre fui um, um goleiro pegador de pênalti. Então acho que, que seria meio que meio que isso, sabe? Mas o que eu creio que me ajudou muito foi a minha personalidade dentro de campo, de de ser esse goleiro arrojado. E seria mais ou menos isso. Tá aí então o Gabriel Brazão falando sobre as características dele, citou ali o pênalti e tudo mais. E, cara, é isso, eu achei ele bem tranquilo também, sabe? Uh, não é daqueles caras que fala super bem, mas ele tava bem tranquilo ali na, na apresentação dele. Tava acompanhado da, da esposa só, porque uhum. ele, às vezes né, os jogadores chegam com uma galera com da família, família ali. Na né? né? apresentação do Jean Lucas, pô, tinha muita gente, cara. Muita gente da família, do staff e tudo mais. A do Guilherme foi legal, né? Que botou as crianças pra cantar. As crianças também, é verdade. Mas é... É isso, gente. Ó, o... Cara, é verdade, eu não tinha pensado nisso. O Alexandre, ele falou que se no final do jogo tira o João Paulo e coloca o Brazão, outro time já se preocupa, causa uma pressão. Pode ser, pode ser. Causa. Algo que, que contra... Os caras vão falar, pô, que é isso? Como assim? Eu não, eu não tenho uma conclusão formada, um pneu formado sobre isso, não cheguei a conclusão nenhuma sobre isso. Uhum. Se vale a pena ou não vale. Tem a história... Do Vangal fazer isso no, uhum. na Copa do Mundo 2014, mas já aconteceu outras vezes que não deu certo, Então é, é, não pegou é, pênalti nenhum. É, Porque você bota a pressão no adversário, mas você bota a pressão no seu próprio goleiro, né? Tipo, você tá entrando, você tem que pegar um pênalti. Ah, é verdade. Um ou dois, aí. Sim. Tem é verdade, só pra... bem é bem que nem mais. o cara que entra no, no último minuto da prorrogação só pra bater pênalti, aí tem que fazer. Tem que fazer, é. Uh, gente, quem, quem tiver assistindo o nosso programa e quiser mandar foto no WhatsApp do do esporte por esporte pode mandar tá que a gente tá abrindo esse espaço aí para vocês para passar aqui na tela acabei de mandar uma para nossa produção que daqui a pouquinho vai pro ar uh, que é do Rodrigo Leão lá no Japão nos assistindo ele é, pô, é espectador aí diário praticamente aí mandou uma foto aí bem legal uh, assistindo a gente então quem quiser a gente tem o nosso número do WhatsApp ah, tá ali ó tá ali em cima Tá ali em cima, fica toda hora na tela. 013 997 33. Tá aí, ó. É, Rodrigo Leal mandou pra gente. Ele tá com uma camisa do Santos, né? Só que meio oriental, né, a camisa? É meio oriental, meio diferente essa camisa. É... Não dá para ver direito como é que tá escrito aqui no, no, no escudo, mas meio oriental e a casa personalizada, né? É, lá, o símbolo do Santos na parede gigantesca. Ele é solteiro, certeza. <laughs> Senão não tem como, velho. <laughs> solteiro, com certeza absoluta. É. Ou então, tem é, casado com uma fanática também. É, você falar, tem, tem casa de alguns amigos meus que, companheiros de trabalho, que eu não vou citar o nome, que é. ia dar confusão isso em casa. Ah, não, não ia <laughs> nem estar tá aí a, o símbolo, né? Se, se visse, ia tacar a tinta. Brincadeira, hein? Então tá aí gente, mandem mandem a foto aqui que a gente passa na hora que que dá uma brecha aqui no nosso programa. Uh, o Gabriel Brazão ele falou aí das características dele, acho que são características que o João Paulo não tem ou tem só que menos qualificado do que o Brazão, por exemplo. Ele falou Uh, que ele é bom no, no X1, né? Ali, acho que o X1 que ele quer dizer é pra abafar o um, um cara sim. que tá vindo cara a cara, ou um cara que recebe ele perto do gol e ele vai abafar ali. Acho que isso. Ó, oh, o Rodrigo Leão tá aqui, ó. Camisa, camisa dos Santistas no Japão, imaginei. Ah, mandar fazer alguma especial por lá, né? É, é. Então, o João Paulo, ele até tem essa, esse abafa, mas o Rod... se o Gabriel Brazão falou que é uma das melhores características dele, acho que isso. Né, o João Paulo fica para trás dele, pegador de pênalti, aí não tem nem, nem discussão, né, são, é um fato de que o João Paulo não, não é um pegador de pênalti, ele pega um pênalti o outro dificilmente. Na carreira. É, na carreira inteira. Ontem a gente estava tentando lembrar, lembramos do Fortaleza, Lucas Crispim, Fluminense, não lembro quem bateu. Uh, Na contra o de Bahia. Bahia Ele pega um pênalti, o Santos é eliminado, mas ele pega um pênalti, né? Só que assim, de, de cinco, né? Os caras bateram. É, mas ele tá bom, vai, tudo bem. Pegou um pênalti. Não, não ele não é bom pegador de pênalti. É, acontece, tem um monte de gol. Tô, tem gols tops da história do futebol que não é uhum. bom pegador de pênalti. Uhum. Então, Como... assim, pra, pra resumir, Tirar, da minha opinião sobre o, o Brasão, eu acho que a disputa tá aberta, cara. Não é assim: ah, o Brasão vai ter que. O João Paulo vai ter que se machucar para o Brasão jogar. Acho que não, cara. Eu acho que a disputa tá aberta. Por enquanto, o lugar é do João Paulo. Mas o Brasão chega pedindo passagem. Você acha que precisa acontecer uma suspensão, uma lesão para o João Paulo sair? Ai, ah, Eu acho difícil. Uh, termo... Não agora, tá? Não tô falando do Paulinho. Sim, sim. Não. não vai mudar do nada. Mas eu acho hum. que o termo pedindo passagem ainda acho forte. Viu? Tá. Acho que o Besson tem chance de ganhar a vaga. Tem. Mas não acho que é uma disputa igual. Acho uhum. que o João Paulo. Tem uma disputa, mas o João Paulo começa com uma vantagem considerável. Sim. O Berzão vai ter que vai ter chance, né? É inevitável. O João Paulo é um cara que toma cartão por reclamação, acaba tomando cartão por retardar jogo, é normal. Sim. Uma hora ele vai, vai com suspensão. E nos treinamentos vão acompanhando, né? Acho que. essas É importante ressaltar. A gente está falando do que, das qualidades do Berzão com base no que ele falou. Exatamente. Né? Então, Porque vê-lo jogar. Fábio Cagay que vai avaliar isso é, dia a dia. Lá. É, a minha opinião também é baseada no que ouço falar dos treinamentos do Santos. tá? É, muita gente que, que gosta bastante do, do Brasão ali no, nos treinos. Então, por exemplo, assim é, não daria para a ah, estreia do Santos na Vila Belmiro da Série B contra o Pai Sandu. Pá, começa lá com o Brasão. É que assim é do nada né, tirar o goleiro e trocar. Eu sei que isso é meio estranho. Mas o treinador tem que ver o que é melhor para a equipe, cara. Não, tem que ver o que é melhor para a equipe. Mas eu, eu vejo já gente comentando da... Come começar o Brasileira, dá para dar uma revezada. Eu sou contra revezar. Não, revezar eu também não gosto, não. Tem que não. ver quem é melhor bancar e vai. É, é. Tem que ter confiança. Se ele achar que vai ser o Brasão, man mantém a decisão e vai com o Brasão. Mas vamos ver. Vai... Acho que passa a, a, a confiança do João Paulo em si mesmo e da torcida no João Paulo, da comissão técnica do João Paulo, vai passar muito por esses jogos, das finais. É verdade. Não acho que, não, não acho que o Santos é favorito ao título, mas uma coisa é o Santos pai. Caiu no clássico com o João Paulo jogando bem. Sim. Que coisa ele errar? Não é ser o outro. Sim, sim. E olha os erros dele tão. Tipo, é assim, um erro. Mínimo dele já vira uma bola de ah, neve cara. gigantesca, né? Hoje em dia, a gente debate sempre na semana seguinte. Que às vezes nem erro é, e o é, é, é verdade, é verdade. Superchat do Sandro Barreto, rapaziada. Quem quiser aquela garantia de que será lido e, e, e que o comentário vai para a tela aqui no EPE Rádio, manda superchat que a gente joga na tela rapidinho. hein. Sandro Barreto falou: boa noite, o Brasão começou muito bem. O rei do marketing <laughs> um dos pontos fracos do João Paulo. Brasão fez questão. De enaltecer, defender pênaltis, é verdade, é verdade. Uh, já que estamos falando sobre isso, de pênalti e tudo mais, o Vini, coloca aí a entrevista do Brasão no gramado, que ele está no gramado, foi tipo uma zona mista, assim, rapidamente. Nós, a imprensa, estávamos ali e eu pude conversar com ele, Felipe Camargo também, Eduardo Jardim também, e vamos ouvir o que, que falou aí o Brasão. Ô Gabriel, queria que você pudesse falar para a gente sobre essa sua capacidade característica de pegar pênaltis. Né? O torcedor vem vem há um bom tempo falando que o Santos sente falta de um pegador de pênalti. Como é que você é, convive com uma possibilidade numa reta final aí de Paulista já à disposição? Se precisar, você se sente confiante em ajudar o Santos a, caso precise de uma decisão por pênalti? Cara, eu acho que não só eu me sinto confiante, mas os nossos goleiros também: o João, o Diógenes e o Breno. São grandes goleiros é... e eles também se, se sentem confiantes. Eu tenho esse histórico de pegar pênalti. Não, é, não. Na minha carreira, mas eu acho que o Santos está muito bem servido, tem grandes goleiros. E eu me sinto privilegiado de, de poder trabalhar com eles aqui. Qual o tamanho do desafio para você? São 11 jogos apenas no profissional. Você foi para um grande clube lá na Europa, como a Inter de, de Milão. Mas estar no Santos Futebol Clube, né é, ritmo de jogo. Para um goleiro é muito importante. Como é que você imagina que possa ser o momento que você vá assumir essa responsabilidade ou possa assumir com tão poucos jogos assim como um profissional na carreira, Gabriel? Me sinto preparado. A partir do momento que eu tive a oportunidade de vir para o Santos, foi o um momento que eu me senti preparado de estar aqui. E esses poucos jogos na minha carreira não me afetam em nada, como te disse, me sinto preparado. Caso precise voltar aqui para poder ajudar o Santos, e como eu te disse, eu venho para ajudar o Santos, independentemente de jogar ou não jogar, venho para construir uma história aqui junto com os meus companheiros e eu me sinto preparado. Ô Gabriel, como que você vê uma, uma situação de ser reserva na partida, mas entrar só para uma disputa de pênalti? É algo incomum para você? Isso é normal? Eu deixo pro professor Carilli, isso aí é uma resposta que só ele pode tirar. Chegou a ser conversado sobre isso, Gabriel, alguma vez ou não? N não sei, não sei Obrigado, Gabriel Valeu. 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 Tá aí então, Gabriel Brazão que no final ali deu aquela escapada na, da, da minha pergunta, mas tá certo, tá certo ele <laughs> né, cada um, cada um fazendo a sua parte, eu tentei ali arrancar uma resposta ele <laughs> deixou de boa, tá tudo, tá tudo faz parte do jogo Uh, o Bibian, olha aí, ó. Cardoso e Mendonça, em 2015 o Nilson também chegou falando que era fazedor de gol. Ai ah, que ali cortou. É, fazer gol era o que ele mais sabia fazer. Será que ele trabalhou na Volkswagen do ABC? <laughs> é, no Santos ele não fez, não fez pelo menos o gol mais fácil dos últimos tempos ali no, do Santos naquela final contra o Palmeiras. Uh, bom, mas é isso, né? Do, do Gabriel Brazão não tem mais muito o que falar dele, não, né? Eu tô, fiz uma pesquisa rápida aqui, mas não é algo simples de achar. É. Mas o Gelson que é nosso mago das escalas, se estiver assistindo, vai, vai achar. Isso das estatísticas. É, eu é. adoro fazer uma das escala, da estatística e uh -huh. dos quadros, né? Que, quantos pênaltis o Besson que defendeu na carreira? Profissionalmente, eu não duvido que tenha sido zero, pô. É, pô, não. Sim, é provável. Ah, Só ele pô. deve ter defendido algum. Então, profissionalmente, o... mas ele deve estar tá falando mais de carreira de base, Sim. né? E de treinos, e de repente, até é... profissionalmente, aí vai saber, né? Porque é diferente também, né? O que é treina-treino, jogar jogo, alguma é coisa você defendeu o Sim. treino e outra coisa com é o estádio é cheio, é verdade, é verdade, é verdade. Mas vale se for fácil. Se o Gelson estiver assistindo a gente, vai vale dar uma, uma pesquisada. Olha, se o Gelson estiver assistindo a gente, ele tá errado, porque é a hora dele estar tá na faculdade. Ah nada esses meninos ficam vendo jabacoaga no meio da aula às vezes acho que isso aí é só o Guilherme né o Guilherme é maluquinho o Gelson é mais centrado <risos> <risos> aliás quem assistiu o programa ontem viu né o destaque inicial do Gui ele fez uma analogia lá do Nonato que eu não sei explicar para vocês ele falou que o Nonato era tipo um mecânico que parecia um padeiro que padeiro faz café <laughs> aí é. não entendemos nada demos uma brincada com ele lá e passou você vai, vai entrar pra história do EPI igual o, o, o Brasil não tem lutador de sumô do, do nosso amigo, do, do Filete, né? Do quê? Do qual? Do Filete? Que o Brasil não tem lutador de sumô. Ah, é. <laughs> o Brasil não tem lutador de sumô e a Bolívia não tem jogador de futebol. Era isso que o Filete <laughs> falava, né? É verdade. Tem, tem umas, né? Você tava na bancada quando o Vone errou o nome do Danilo Bosa? Putz, não. Mas eu vi o corte. <laughs> Ah, né, então, ele, é que ele, ele não deixou a gente divulgar o corte, né? Mas o Danilo Bosa tinha acabado de chegar no Santos e o vôney foi falar sobre o jogador e ele não falou Danilo, ele falou só o sobrenome. Só que ele errou o Bosa. Ele trocou o B. Por outra letra. E fácil ficou, de entender, é. Ficou, cara, um pouco constrangedor lá na bancada. Eu lembro que o Halle tomou um susto e falou: hum. que é isso? <laughs> <laughs> Ai meu Deus, mas enfim, passou e já sumiu esse corte. Infelizmente, esse corte sumiu. Uh, Rodolfo Rodrigues chegou por aqui. Marcos Cavalcante, Felipe, será que o João Paulo assistiu o jogo e viu como pega pênalti? Deve estar tá falando aí da, da Champions, né? É, o, a gente bateu o olho aqui só, não deu para prestar atenção, né? Mas as, as defesas do Oboa que foram aquelas defesas mesmo, né? Cara, não vi, eu vi, mas não vi nada. Na passou verdade. a impressão de não foi aquele pênalti que. Ah, o ficar mais recuou pro goleiro. Ah, não. tá, ele Ué, foi foi buscar. Mas é o nível de goleiro que a gente tá falando, né? É, é. Com meia hora já falando de Gabriel Brazão, praticamente chega de Gabriel Brazão. Vamos pro nosso primeiro break, primeiro e único break rapidinho aí da Andy Futebol e a gente volta em menos de 30 segundos para falar mais de Santos Futebol Clube. Fica aí. Volta às quadras Andi Futebol. Só na de Futebol você encontra uma variedade imensa de produtos para voltar às quadras com estilo. São diversos modelos de chuteira, da amadora a profissional, em diversas cores, solados e modelos. E também mochila de todo tipo para você voltar para a faculdade, para o trabalho ou para a escola daquele jeitão bem da hora. E também uma linha de roupas, camisetas, bermudas e calças muito bacanas. ande Futebol, a paixão nos une. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. Voltamos, voltamos aqui com o EP Rádio para dar sequência aí. E vamos falar, cara, sobre o Juliano, porque ontem a gente teve um debate lá no, na TV, né? Eu achava uma coisa, a maioria da bancada achava outra. Uh, quero saber a sua opinião sobre isso, Chara. Quero saber a opinião de vocês aí no chat. Uh, e porque também o Carilli falou sobre isso para o Varanda hoje. Ele deu uma entrevista para a rapaziada do Varanda e afirmou que Giuliano não será titular no sábado, no domingo, perdão, no domingo. E ontem, lá na bancada, a maioria da, da galera achou que se ele tivesse condição de, de pelo menos 45 minutos para ele começar como, como titular. Você acha que o Santos, mesmo depois, cara, de 10 rodadas, eu não vou contar o jogo contra o Palmeiras porque ele jogou... Só 15 minutos. Depois de 10 rodadas sem o Juliano, o Santos vai sentir falta dele contra a portuguesa? É, assim, sentir falta, a gente sente falta daquilo que a gente tem, né? Não dá pra dizer que teve o Juliano. Foram dois jogos. Foram dois bons jogos. Com, concordo, mas é um retrato... É, é, um retrato pequeno demais para gente dizer que o Juliano tá fazendo falta. O Juliano precisa voltar. Precisa uhum. ser reforço pro time de verdade nessa temporada que ele não conseguiu ser. Tem... Teve, foram questões físicas, ok... Mas, pô, ele não participou do treinamento normalmente ontem, participou não. hoje. Eu tenho dúvida de verdade se ele vai jogar. Né? Ele, hoje como... também não, né? Não, hoje, pelo que eu entendi, ele participou um, um pedaço com, com o elenco, pelo, tá, pelo, tá. pelo que eu consegui colher de informação. Não... O... Aí você, você vai pensar, ah, mas se ele está contando de jogo, ele vai ganhar minuto. A teoria ele tinha acontecido de jogo no sábado passado e não jogou. Outro uhum. dia ele foi viajar para São Paulo para o jogo contra o São é. Bernardo e não jogou. Sábado ele não tinha condição. Então também acho que não. Eu não sei se ele tem condição de jogo para esse fim de semana sinceramente. Vamo, vamos acompanhar. Acho que se se o jogo tiver super controlado e ele tiver condição de ganhar ritmo pelo menos. Aí sim. Você tem que colocar para ganhar ritmo. Uhum. Mas eu tenho dúvidas até se tem isso. E uma coisa aí é uma crítica. Re... Ok, não, não é uma crítica direta ao departamento de comunicação do Santos porque não depende deles, né? Depende hum. de uma autorização de cima. Mas o Santos está sendo muito bem claro com um monte de coisa. Tá soltando nota para explicar muitas coisas. Acho isso bacana. A escolha do jogo na Vila Belmiro, o horário do, do jogo, o Santos uhum. solta nota explicando é por isso que a TV pediu, o Santos teve que teve que catar. Esse negócio do não precisa de uma explicação. É, tá, tá muito mal contado, muito mal explicado. E acho que varia sim, uma nota, um videozinho com, com um chefe de departamento médico, alguma coisa mesmo, mesmo precisa da coletiva, que nem o Fone fala que antigamente sempre foi assim. Uhum, Não uhum. precisa disso. Mas precisava de uma, um esclarecimento maior. Será que o Juliano é tudo isso ou só fez dois bons jogos? Perderam foi a chance de contratar um bom meio armador. O Cido Farias falou. Eu também tenho exatamente essa dúvida, Cido. Será que foram só dois jogos? Se vocês já confiam que o Juliano é o meia ideal para a temporada, cara, para mim ele é um grande jogador, muito bom tecnicamente, é inteligente, enxerga jogo, ajuda demais, mas ajuda quando pode jogar. Né? E quantas partidas ele poderá jogar no ano? Tem essa, né? Só discordo do Cido quando ele. Uhum. Não concorda com essa parte também. Uhum. O Juliano foi seleção, pô, quase foi para a Copa. Mas discordo da parte que o Santos perdeu a chance de contratar o meio amador. A chance está aí. Tem, eu acho que tem uhum. que contratar. Qual a chance? Não, tô, uh, de contratar ah, tá. um meia ainda. Ah, sim, sim, não sim. acho que perdeu essa chance, ainda olha, existe essa chance. Olha o cabelo do Lucas Lima, rapaz. Que isso, cara. Passando o jogo do esporte aqui. Então, cara, ah, eu acho que o Santos aproveitou a chance, na verdade, de contratar um bom meia, que foi o Juliano. Sim. Uh, não é nada de exorbitante, né? É, salário, contrato longo, essas coisas. Então, o Santos aproveitou uma boa oportunidade de mercado, só que mesmo assim não é o suficiente. E o que é normal também, não significa que foi uma contratação errada, na minha opinião. O José Augusto Albino, ele mandou um superchat aí de 2S, mas ele não escreveu nada. E não tem nenhuma mensagem dele depois desse superchat, então se ele mandar alguma outra aqui... Manda aí, viu José Augusto, não precisa ser em um superchat de novo não, manda uma mensagem normal que, que a gente lê coloca na tela aí, tá? Uh... Se tiver ganhando, nem coloca para jogar, o Rodrigo Leão falou. Putz, cara, eu acho que tem colocado aí. Não, se tiver ganhando aquele jogo apertado que vai precisar defender, correr atrás, acho que não. Mas se ele 2x0, controlado, hum. ele precisa ganhar ritmo. Precisa né? jogar, cara. Precisa a é semifinal jogar. pode ser contra o São Paulo. Se, se todos os grandes passarem, todos os grandes vencerem, vai ser Santos-São Paulo a semifinal. Uhum. Se, você precisa de um reforço de verdade. É. Pode até não ser titular na semifinal, mas uhum. você precisa dele com o mínimo de ritmo, né? Exatamente, exatamente. Uh, o Alexandre Veloso falou, viu? O programa ontem também concordei com você, Felipe. Se o Juliano não, não tem condições, melhor só colocar no finalzinho. O Santos não pode ter medo de ganhar da Portuguesa sem o Juliano. É, cara, é, é, pelo menos eu acho que o Santos passa da Portuguesa sem o Juliano. Não, se, se acontecer a né? zebra, não vai ser por causa da ausência do Juliano. Porque assim, quantos pontos o Santos fez? 25, 25. 25 pontos na primeira fase. Com o Juliano foram seis. Sem o Juliano, Cara, o resto do campeonato, cara. O Santos ganhou do Corinthians sem o Juliano. Só se ganhou do São Paulo sem o Juliano. Não, fez todos ah. os outros pontos, né? Foi, foi sem o Juliano. Então, eu acho que tranquilo, então, pô. Se perder a portuguesa, se acontecer o pior, não vai ser por causa da ausência do Juliano. Exatamente, exatamente. Não vai ser por causa da ausência do Juliano. E aí, o, o, o meu medo seria de, cara, você consegue colocar o Juliano contra a portuguesa, mas não consegue colocar na semifinal. Porque ele sentiu... Ele começou o jogo desde o primeiro minuto, quando tá todo mundo descansado e quando o jogo começa num ritmo frenético. Não é bom para o Juliano. E também não faria o menor sentido o cara ficar tanto tempo fora, ter esse sai do DM, volta pro DM, para de sentir, volta a sentir. E aí quando ele volta, ele já volta como titular. Né? Numa semana que ele nem treinou direito ainda. Tentei ver aqui se ele treinou hoje normalmente, mas não, não consegui a confirmação. Vi imagens dele na Vila Belmiro. Aliás, tem vídeo do treino. Ô, ô, Vini, solta o vídeo do treino aí. Já que ele não tem áudio, a gente vai falando em cima. Uh, o Santos que treinou na Vila Belmiro hoje, tá, gente? É importante aí pra. Né? Pega a referência, acostuma com o campo. Ó, o Juliano aí, ó. E, e cara, e pro Casares evoluir, pro Casares evoluir, ele precisa jogar, gente. Ele precisa jogar. E se o Juliano ainda é uma incógnita, que dê mais tempo para o Casares. Não adianta o Casares ficar fora lesionado, ele voltar em dois jogos, jogar de mal para mais ou menos e já te sacar o cara. Senão ele nunca vai evoluir. Eu até acho que. A, a, eu, eu concordo que o Juliano não, não tem que se estourar. Mesmo se tivesse 100%, eu não começaria com ele, uhum. porque tá está sem ritmo de jogo. Aí, faltou você na bancada comigo ontem lá. <risos> Mas. <risos> Mas eu, ve eu vejo isso muito mais pelo lado do Juliano que pelo lado do Casares. porque o Casares, Ok, o recorte depois da lesão é, por, é pequeno, mas somando tudo, já são quase dez jogos, 9 ah, ou 10 jogos. Sim, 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 sim. sim. É, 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 um, é, é ruim. A passagem do Casares pelo Santos até agora é ruim. Fez o gol no último jogo, ok. Pode evoluir ainda, acho que pode evoluir ainda. Mas para mim, a atualidade dele no, no domingo é muito mais por falta de opção no setor do que pensando na confiança sim, dele. É, pode ser, pode ser. Cara, vocês viram o que eu vi ali? Eu não vi, eu tava olhando <laughs> pra tudo, o comentário. O Messias deu uma bela de uma caneta no Guilherme, velho. Ah, <laughs> no bobinho. Sabe, aquelas de, de sola, assim, a toma. O Guilherme ficou devendo uma. O jogo até parou. É. <laughs> Esses bobinhos enganam, né? É. Ó, ô Vini, chegou uma mensagem aí do José Augusto Albino, que não é super chat, mas coloca na tela, porque ele mandou outro super chat sem falar nada, e agora ele mandou uma mensagem. Tá aí, ó. Uh, acho que temos que ir com calma com o Brasão. O Marcelinho fez um golaço no treino, depois sumiu. Eu prefiro esperar também o Juliano. Eu prefiro esperar e também prefiro. O Juliano prefiro esperar. É, é claro, é claro. A gente só levantou aqui a possibilidade do Brasão quando ele é, seria compreensível, né? Uma possível titularidade do Brasão ou não mas também acho temos que ir com calma bem lembrado do gol do Marcelinho naquele jogo treino né que o Santos fez antes do início da temporada eu nem lembrava disso mas realmente bem lembrado uh, Felipe você que joga bola o que você acha do Juliano ninguém do DM do Santos fica calado cara o que eu acho como assim Marcos em relação à qualidade dele ou em relação a toda essa história aí cara eu acho estranho para falar a verdade sobre ele eu já falei eu acho ele bom jogador muito bom jogador. Uh, mas achei estranho, né? Essa situação. Porque você foi muito bem falando que o Santos esclarece tanta coisa, mas no, no Juliano não. E, e não me parece que a situação do Juliano é algo nebuloso assim algo grave para o Santos querer omitir informações porque fica levando o cara para o banco. Ele está quase para voltar. Então, assim, se for algo um pouco mais grave, pô, vai ficar fazendo esse joguinho até quando? Tem alguns amigos nossos da nossa imprensa que não afirmam, falam sobre. Até o Vô fala assim, Da possibilidade de ter tido algum erro no, no processo. Sim. Ele não afirma que teve e fa fala que existe uma suspeita. Talvez seja isso. Talvez tenha tido rolado algum erro no processo e o Santos, tá, para não expor quem errou, tá dando uma, uma preservada. Mas. Que a, que a história toda é estranha é estranha. É estranha é estranha. Uh, o Messias, que é muito bom, o Guilherme, que é bem meia-boca? Fica aí a pergunta do leitor. Guido EPE mandou aqui. <laughs> Ele botou o nome dele: Guido EPE, tracinho, volta, menino Ney. Aliás, é... tem o negócio com a Blaze, né? A gente não falou hoje aqui, tá até na pauta, porque falamos muito disso ontem lá no programa, quase que eu esqueci aqui. O que, que você achou, cara, dessa renovação, dessa valorização do Santos? O que, que você achou? Porque assim, o Santos abriu mão de um, de um contrato mais valioso com a Parimatch, é isso, party com match. a Parimatch para continuar com a Blaze, valores que não não a Blaze não cobriu, né, o que oferecia a Parimatch, mas o Santos tem a possibilidade aí de em 2025 tá livre, digamos assim, para para captar novos patrocinadores ou até mesmo renovar com a Blaze. Se fechasse com a Parimatch, estaria preso em 2025, quando teoricamente volta para a Série A, estaria preso com o mesmo patrocinador, uh, correndo o risco de ter que pagar multa caso quisesse mudar de patrocinador. O que, que você achou aí? Que o Santos foi pé no chão, perderam uma oportunidade? Na, trabalhando ou pensando em alguns pontos? primeiro eu vejo muita gente falando que tinha trocar porque a Blaze é uma é meio nebulosa a história da Blaze uhum. foi debatido em CPI para mim a maioria das casas de apostas são ainda mais as de fora que não tem nem sede no Brasil são estranhas tá a gente tem muitas casas de apostas aqui com estrutura com responsável para responder que tiver que responder tem algumas que não, ninguém sabe de onde vem uhum, uhum. tá então um, uma exclusividade da Blaze Sobre o, a, a ideia de ficar com a Blaze até, até o ano que vem, que o Marcelo bem fala que ah, ano que vem o Santos vai poder renegociar um patrocínio, pode ser inteligente, porque no que vem é o Santos de volta a ser. É o Santos valorizado. O Santos valorizado, uhum. então pode ser inteligente, sim. É, ele foi citado também na, na, nessa renovação a questão do Santos ser mais confi ser um clube mais confiável. O Santos tinha rompido o, o a Pixbet ano passado, do nada, por causa da Blaze. Ia romper de novo do nada, aí você fica pensando: pô, eu vou patrocinar esse time para do nada surgir uma proposta e uhum, é verdade, eles vão pegar com a gente. É verdade, também tem e para finalizar, tem a boa relação com a família Neymar, né? É, tem. <laughs> tem a boa relação com a família Neymar. Toda entrevista do Marcelo ia se é perguntado sobre o Neymar e ele sempre fala que depende do Neymar, é óbvio, mas que ele tem expectativa do Neymar vir jogar aqui em 2025, quando acaba o contrato dele com, com o igual Então, pensando em tudo isso, acho que foi um acerto. Eu também, cara, eu também acho, acho que o Santos foi, é, ao mesmo tempo, assim, pé no chão, foi visionário, né? Porque a, a, o que estará valendo ali, a, a marca aqui, assim, né, do patrocínio Master do Santos ano que vem pode ser muito maior, pode ser não, será muito maior do que hoje, caso o Santos volte para a primeira divisão. Só assim, inexplicavelmente, será que é inexplicável? Eu não sei, mas já foi valorizado caindo para a Série B, o Santos. Acho que não é inexplicável, porque, por exemplo, agora na Série B o Santos vai ter os jogos na Globo. Né? Todos os jogos do Santos em casa na Globo. Se o Santos estivesse na Série A, isso não aconteceria. Né? Então a, a, a exposição é, é maior. Uh, mas enfim, enfim, acho que o Santos mandou bem e tem essa ligação aí com, com o Neymar também, que acho que é, é mínima, porque assim a ligação da família Teixeira com o Neymar é, é muito maior. Né? Então, assim, mesmo que o Santos não, não tenha a Blaze no seu uniforme, acho que não influencia em muita coisa para o possível retorno do Neymar. E, e pensando, mesmo que não seja a Blaze ano que vem, que renove, imagina você chegar para negociar um patrocínio novo e falar: Ó, oh, tem chance do Neymar estar tá aqui em agosto, hein? É, então, é verdade, é uma, é uma carta mesmo na manga para é. você jogar com, com o cara que vai. É verdade, é verdade. Uh... Foi o pai do Ney que apresentou Rodrigo Leão Manda. Sim, né? Quando, quando o Santos e Blaze se uniram, foi o pai do Neymar que fez esse primeiro contato aí com o Rueda, né? Foi Rueda, com o pai do Neymar e, e Blaze. Uh, sem Corredor de Fogo, isso deu azar ano passado. Verdade. Quarta domingo tem o primeiro Corredor de Fogo do ano. Eu estou preocupado é com o Karig é. no boeragem, né? Aliás, cara, ele deu uma declaração lá. <laughs> Ficou chato, né? Da, da multa, né? Alguém vai ter que pagar e não vou. Posso... <laughs> não, e sendo que, para quem não está entendendo, né o Carilli lá no Sport TV segunda-feira, ele falou, não, realmente, né? É, é, existia a multa, alguém vai ter que pagar, espero que não seja eu. Até em tom de brincadeira ali, essa parte tom de resenha. Mas ele confirmou que alguém tem que pagar e que existe uma multa. E o Santos, desde que esse BO estourou, o Santos alega que contratou o Carilli com ele livre no mercado. Sem multa, sem contrato, sem nada. Então, a, as falas não batem. E hoje, lá na entrevista coletiva do Brasão, durante ali o evento, né, eu conversei com uma pessoa uh, do Santos, uma pessoa muito ligada ali à diretoria. Uma pessoa da diretoria do Santos, vai. E questionei isso. Eu falei, cara, o cara, ele falou uma coisa e vocês falam outra, né, na, nas notas aí. Aí a pessoa me falou: não, mas. É, se, o Santos segue com, com o que nós falamos. O cara, ele foi contratado ele não tinha contrato com ninguém. Existia aquela brecha lá do, do 31 de dezembro a 1 de fevereiro, 1 de fevereiro, no contrato dele. E foi aí que ele, que ele foi contratado e assim que será. Eu falei, bom, beleza. Aguardemos as cenas dos próximos episódios, né, cara? Porque não sei não se vai poder ficar nessa aí. E muitos amigos aí, né... Bem, prescrita. escrita. Vou citar diretamente o Bruno Lima, do Trivela, que foi da onde eu ia a primeira matéria com advogados especialistas em direito esportivo. E todos são unânimes né? em dizer que se tem multa ou não tem multa, não tem como saber ainda. Uhum. Mas que o Carilho falou no programa pode ser usado a favor do time japonês, inclusive no processo da FIFA. Exatamente. Então, assim, cara, é um argumento pronto aí para o time japonês, né? Fazer o corte ali do Carilho na, na, no programa lá no Boleiragem. Aliás, boleragem. o Boleiragem... O, o EPE lá do Japão tá, fez esse corte e tá, tá ganhando viu, é. Não, mas aliás, o Boleiragem, quando os caras não, não quebram porque o, o, a galera explicou na lozinha, os caras tiram uma frase que não podia, né? Aliás, o cara ele foi lá na lozinha, né? Foi na lozinha, foi na lozinha. Ai, meu Deus do céu. Pois é. É, é que assim, eu, eu tô confiante de que o, o, a Zika acabou ano passado. Esse é outro ano, vamos confiar, velho. Né? Oh, Ó, recebemos mais uma foto aqui, hein? Ô, Vini, coloca na, na tela aí a foto. De, assistindo a gente lá. Olha Conhece esse aí, Xará? Gente boa, hein? E tá, tá lá na, na hidratação já. Tá, tá na hidratação. Olha, eu nem tinha reparado. <laughs> tá nem verdade, tinha reparado. Hidratação. Tá, tá na hidrata... hidratação. Tá ali, ó. Márcio Batista, um abraço, assistindo o EP Rádio. Famoso meu pai, tá, gente? Meu pai, a fotinho do, da rapaziada de terno ali embaixo dele, eu sou um daqueles malucos ali. <risos> <risos> tá lá, meu pai ligadão, lá em Jundiaí assistindo o EP Rádio. Mande sua foto também, porque se não der tempo da gente passar aqui, sei lá, se você manda uma foto às 8h27, provavelmente não vai dar tempo da gente passar aqui. Mas lá na TV, no programa de hoje das 23 horas passaremos com certeza, tá? Uh, deixa eu pegar mais mensagens aqui da galera. Bibian, claro, sempre com prioridade. Blaze só faz sentido pela volta do Neymar, que já patrocina ele. Ah, não acho, Bibian. Essa parte aí que a gente falou do Santos uh, poder negociar um novo patrocinador em 2025 é, é muito interessante, cara. Tanto em questão de para poder renovar com a Blaze, como para poder ter outro patrocinador. É uma, é uma vantagem, sim. Uh, o Guido EP falando que seria uma furada mudar o patrocinador agora. Quem mais está por aqui? Uh, no assunto aqui do, do time, né? Do Juliano, o Sid Clay falou que o Juliano e o William são ex-jogadores. Vamos voltar para o time. Uh, o time do Carilho tem só uma dúvida, será? Uma, eu tenho duas. Você tem duas? Boa. É, não, Quais? mas assim, é dúvida pessoal, não tá. é não, de, não, tá? de sim, informação. Raina e Felipe Jonathan, Fucci, Morelos. Você tem essa dúvida do Furti Morelos? Eu acho que o ele não, né? Não, eu, eu eu escolho o Furti, mas não sei. Eu, eu acho que, que ele tem dúvida. Porque outro outro dia ele afirmou, né, lá na coletiva que que o Furti é o titular dele. Sim. Aí o Furti fez dois gols no domingo. Então imagino que né seja o titular assim sem sem causar dúvidas no no Carille. Para mim o Furti também é titular. Uh... É que cara o Morelos eu queria uma Sequência pra ele, cara. Porque então, pra ele eu, melhorar eu, é só jogando. Cara. Eu quero uma sequência maior, mas eu também quero o Furt. É, exatamente, exatamente. <laughs> eu acho assim que hoje o Furt deixa o ataque do Santos mais forte. Só que o Morelos no banco fica estagnado ali, cara, fica sem evolução. E você tem o poder de escolha: Rainer ou Felipe Jonathan. Porque eu ia de Felipe Jonathan e Furt, ainda mais pensando nesse jogo da, que a portuguesa vai estacionar o ônibus ali, hum. que a teoria, eu acho que a portuguesa não joga nem por uma bola, joga pelos pênaltis. Vai jogar. Tá. E. eu acho que você tem o poder da bola aérea do Furt. E o Felipe Jonathan cruza direitinho, pra mim mais do que o Rainer. Ele tem a perna esquerda, <laughs> o Rainer não tem. É verdade, isso é um ponto, cara. É verdade, o Felipe Jonathan. Para o Furt é melhor do é, que o Rainer. Ele junta, né? cruza direitinho de esquerda, tá? De não fica é. cortando para direita, não. É, o Rainer é mais para decidir a própria jogada é, então. ou para mais um cruzamento no chão, né? Porque ele chega na linha de fundo, bem, bem observado. Putz, eu acho que eu iria com o Rainer, cara. Acho que não, eu mas eu com também o não cheguei nada, nem nem um absurdo, também não. É, porque assim, o Rainer acho que está numa fase melhor. Uh, ele. Ele não tem o cruzamento realmente como o Felipe Jonathan, mas eu acho que ele tem outros recursos para quebrar linhas do que o Felipe Jonathan. E como a portuguesa vai jogar lá atrás, a transição defensiva do ha do, Rainer, Rainer. do Rainer, uh, ou a volta do Rainer, né? falando mais popularmente, a volta do Rainer é mais rápida ele é um cara de mais velocidade e mais força que o Felipe Jonathan, eu acho que para para Domingo ele tá melhor do que o Felipe Jonathan, cara. E sobre sobre o ataque se sofrer se ficar batendo ali no muro e não conseguir fazer o gol não me surpreenderia da gente ver durante boa parte do jogo Morelos e Fute juntos se a coisa não, se o gol não for saindo. Viu? É, e o ele já falou que não vê isso. Não, titular não. É, titular não. Mas tu fala a Portuguesa estaciona o ônibus sim. lá, o Santos cri, te, tenta, tenta, tenta não sai, aí, aí faria sentido pra mim hum. você ter os dois juntos. Seria uma que circunstância ele, que faria sentido. Você acha que ele vai treinar isso? Tipo, uma circunstância ah, de com os dois juntos ali? É, acho que ele tem que treinar, porque ele sabe que a portuguesa vem estacionar o ônibus. É. É. Então aí tem que ter... Se, se o, o plano lá não funcionar, tem que ter planos, planos alternativos. Mas daí como que é o treino? assim, rapaziada, vamos fingir que falta 10 <laughs> <dez> minutos. <laughs> vamos fingir que falta 10 minutos para acabar e o treino vai ser no modo desespero, como se fosse os últimos 10 minutos do jogo e a vila pulsando, ou seja, chuveirinho para área, chuveirinho para área. Não, não, chuveirinho paga não se treina, só joga. É, não, mas sei lá, de repente você treina ali que, por exemplo, o Furt fica no, no primeiro pau, o Morelos fica na sobra, caso sim, o não, Furt não ganhe, dá para treinar um posicionamento, sim. treinar os laterais da forma de chuveirar. Mas eu vejo, eu vejo muita história do de, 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 dessa parte de jogar bola na área: o Furt é alto, o Furt consegue fazer uma parede boa e o, e o Morelos atacar o espaço aí. Isso, isso. Acho que isso, isso tudo vai, vai acabar sendo treinado, sim, acho importante que seja, porque. Cair cara de defesa, ele manja muito mais do que de ataque, né? A gente uhum, sabe. Uhum. Ele sabe que a portuguesa não vai se expor, vai, vai tentar ao máximo evitar os pontos fortes do Santos. Ele sabe que o Santos já teve dificuldade assim nesse ano, de não conseguir o bloqueio, de não conseguir ser criativo. Então ele tem que treinar alternativa assim, e eu acho que essa é uma possibilidade. O Juliano voltar durante o jogo? É uma possibilidade. Uhum. Mas eu vejo essa dupla de ataque como possível, assim. Rapaz, eu tô vendo o Cido Farias elogiando o Vitor Andrade. Vitor Andrade é rápido e a defesa vai sofrer. Meio-campo não marca ninguém. Pituca uma barata tonta dentro do galinheiro. Rapaz, se o Vitor Andrade fosse atacante do Santos, o Cido Farias ia estar cornetando ele. Não, mas é curioso, né? na mesma mensagem ele critica o Pituca que está todo mundo e elogiando elogio elogio o Vitor Andrade. Andrade. É verdade, mas Faz parte, é opiniões, são opiniões. É verdade, é verdade. E, e cara, e, e às vezes, por exemplo, o Cido Farias aqui, ele está falando do Pituca. Uh, Para quem tem um pouco de. Uh, de, o cara que pega no pé do Pituca, por exemplo, ele durante o jogo ele repara mais em erros ou no, no próprio jogo desse jogador que ele pega no pé do que outros. Por exemplo, a pessoa que ama o Pituca de paixão, que gosta do Pituca, ou que é apenas indiferente ao Pituca, dois, três erros do Pituca passam despercebidos. pra quem já tem bronca, né, o cara grava, grava disso. E por exemplo, o Cido Farias falando aqui que o Pituca não marca ninguém, uh, parece uma, ba uma barata tonta. Eu não, não discordo tanto dele assim, não. Acho que ele exagerou pra caramba. Mas realmente, cara, eu já vi o Pituca bem perdido aí nesse campeonato paulista. Mas acho que é uma questão de entrosamento também com, com o João Schmidt, né, ali no, no meio de campo do Santos. Uma coisa que eu lembro. Foi, eu não lembro exatamente quem que falava isso embaixo do rola, mas quando o São Paulo chega, o Pituca começa a crescer dentro do Santos. Se falava muito que o Pituca era um cara que ele corria e se dedicava tanto que ele corria muito errado. Tá, tá. Pode ser isso acontecendo de novo, não não por ele especificamente, mas por, por essa questão do entrosamento. Uhum. Depois que encaixou, que ele começou a correr mais certo, ele começou a ir, ir, ir na, nas nos caminhos certos, Pituca cresceu, a gente viu que o Sim. Pituca jogou no Santos. Então talvez seja questão do entrosamento só Schmidt e Pituca ali no meio-campo, porque realmente, Pituca é um cara que não dá para falar que ele, que ele não se dedica, ele se dedica. Só que muitas vezes aí acaba correndo errado mesmo. É, e hoje ele tá mais experiente, né, cara? Ele é o capitão do Santos, o Pituca, Sim. né? Acho que não tem mais tão essa, tanto essa assim, não. Apesar de que, né, mostrei aqui para vocês na segunda-feira, o Rincon, com toda a experiência dele, deu umas viajadas lá no jogo contra a Inter de Limeira em relação a correr errado ali, parecia até o Rodrigo Fernandes. Então pode acontecer com o Pituca também, por que não? Uh, o Santista Massa também aqui. Pedindo, pelo amor de Deus, pra não acontecer a lei do ex com o Vitor Andrade. E o Edson Isidoro lembra do Giovanni Augusto. Ah, não pode vacilar, né, cara, com o Giovanni Augusto. Ele, é. em time grande, acho que não dá certo mais hoje, mas ele é bom jogador, né? Não, não dá pra vacilar, mas não dá pra ter medo, né? É, não. Assim, pra falar a verdade verdadeira, o, o João Schmidt tinha que anular ele, cara. Sim. E quando não, o João Schmidt, o, o pituca. Né? Tinha que anular ele. E uma pergunta que eu não te fiz, Tiara, é. Nem botamos em pauta a possibilidade do Rainer na direita e o Felipe Jonathan na esquerda, sem o Aderlan. para mim, essa possibilidade não existe. Seria ah, uma loucura total. Pra mim, só por questão física ou suspensão. Ah, tá. Então tá bom. Pra domingo, o Aderlan ainda mais descansado do último jogo, é, né? pra mim não é. tem porquê. Né? Experiente, né bom tecnicamente, também acho. Uh, acho que essas observações do Pituca não guardar posi posição vem dos traumas, vem do Rodrigo Fernandes, cachorro louco em campo. <laughs> Pode ser... Rodrigo Fernandes está no. News or the Boys. News or the Boys, emprestado, né? Emprestado jogou contra o Mestre Soares outro dia, né? É, verdade. Mandaram essa. Mas que, que, que campeonato era esse? É amistoso, né? Ah, tá, o Inter Miami amistoso. tava em pré-temporada ainda, o Mestre de Rosário, torcedor do hum. News aí. Ou oh, essa, essa chance pro Rodrigo hum. Fernandes. Aliás, hoje tem. Hoje tem Inter miami Inter Miami Miami, Neste viu acho que hoje nove é, é hoje. Então, tô perguntando isso, gente, porque para quem gosta de fazer uma apostinha que tem lá na Amabeth. É uma boa, viu? É o time do, do Messi e do Soares, cara, vai ganhar quase todos os jogos lá e os dois vão fazer gol quase sempre. Outro dia, por exemplo, tava pagando dois e pouco para o Messi fazer gol e pagando três e pouco para o Suárez fazer gol. O Inter Miami fez dois gols no jogo, um gol de cada. Não, teve um jogo que fizeram dois cada um, né? Ideia então, assistência. Pô. O último Inter Miami acabou perdendo, mas o Messi não jogou o Suárez então, no segundo tempo, pensando até na na Champions a Concacaf, que uhum. tá 2x2, dois o dois, jogo de volta é hoje em, em Miami, né? Aliás, tá aí, ó. Saques e depósitos via Pix, super rápido e prático, palpitou. Aposte, Amabet.bet. Hoje, por exemplo, tem Bragantino e Botafogo, hein? Pela Libertadores, e você pode apostar lá na Amabet. Uh, tem River Plate e Estudiantes, cara. Isso é clássico, né? É de times grandes Sim. E da, e da Argentina você ter campeão da Libertadores pô. e o River é É, exatamente e tem também para quem gosta da, da, da NBA tipo o Felipe Mendonça tipo eu mas ele entende muito e eu não já tá rolando dois jogos hein? Brooklyn Nets e Orlando Magic Toronto Raptors e Detroit Pistons hoje tem Chicago Bulls Indiana Pacers Denver Nuggets Miami Heat o Hornets e o Memphis nossa jogo para caramba Jogo pra caramba. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove jogos da NBA pra quem quiser fazer a sua aposta lá na Amabete. Só pra comentar a mensagem do Rodrigo Leão aí, aí: será que o Neymar não vai jogar com o Messi? Ô, Beca, já deu, né? Messi só está bom, deixa o Neymar voltar pra cá. Né? Não, só se o Neymar trouxer o Messi pra cá. Ah, sim, pode ser, aí eu aceito. Pode ser, pode aí não, tudo bem, porque, pô, <laughs> o Neymar ir pros Estados Unidos não, cara. Se não for pro Neymar voltar pro Santos. Acho que eu acharia legal se ele fosse para a Premier League. Ah, não, eu sempre acharia legal se ele fosse para a Premier League também, porque seria divertido de ver. Mas e, ah. eu não sei se ele teria espaço em time grande de hoje não. Né? Ah, pô, o talento ele tem. O Grealish tem, aqui é não. não dá. No City é diferente, né? Neymar ia pegar a bola e sair driblando. O Guardiola ia ficar. Talento ele tem, mas a, a falo por tudo o que aconteceu recentemente na carreira do Neymar, uhum. as questões de dele selecionar e, e nem sempre mostrar compromisso, eu acho que a Premier League, meio, os times grandes, meio que portas fechadas. Eu... É. Sei lá. Infelizmente. Mas assim, enfim, que ele volte para o Santos e, e deixe a Premier League para lá. Xará, chegamos ao fim do nosso programa. Deixei de te perguntar alguma coisa que você gostaria de falar ou tá tudo certo? Pô, o que eu lembre, acho que é isso. Tem muita, um, muita, muita coisa para a gente descobrir aí nesses próximos dias, né? muita coisa para acontecer. Tem esse jogo, esse jogo domingo, ah, só para registrar também, né? Muitas reclamações ainda. Continuam ouvindo muitas reclamações por causa do horário. Vou relatar a minha indignação, mais do que com o horário do jogo do Santos, especificamente. Quatro confrontos, três times grandes em, em, em quarta de final e jogo do domingo quatro horas. A Bergantina inteira em meia. Não é. dá, não pode, é. gente. Não pode. É porque o, o horário nobre do domingo agora é às 18, né? Ah, tá, mas com, a com a... Record, né? Mas aí é. tu bota um dos outros grandes no domingo às quatro, né? É, é O pior jogo das, das quartas. O Edson Isidoro, ele perguntou de, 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 de contratações lá em cima e agora ele perguntou de novo. Cara, Edson, tem algum nome, cara? Não, né? Nome eu, não. Eu... A gente sabe que o Santos vai buscar ponta, isso, isso. Que deve buscar meia, talvez busque centroavante. Que se fala de um zagueiro, se, se Joaquim realmente foi embora. Uhum. Mais nome? É. Se o Joaquim for embora, não sei se iria agora ou mais para frente ali no meio do ano. O Carille já cravou que terá a chegada de um ponto à direita, e aí o Santos analisa aí outras posições. Por exemplo, o Enzo Monteiro, o Matheus Matias, ó, o Enzo Monteiro, centroavante, o Matheus Matias, zagueiro, também conhecido como Mina, e o Miguelito, uh, foram inscritos no Paulistão aí na, li na lista B. Então, assim, um meia, um zagueiro e um centroavante, posições que a gente sabe que o Santos tem interesse na contratação de jogadores, mas já... Uh, entre aspas, né? Tapou esse buraco com os jogadores da base. Vamos ver se, se deve chegar mais gente. Mas o cara, ele, além do ponta-direita, ele falou que devem chegar para a Série B pelo menos três contratações, tá bom, Edson? E, claro, fique inscrito aí no Esporte no por Esporte, que assim que alguém tiver alguma informação de nome, a gente vai trazer aqui para vocês, beleza? É isso. Valeu, então, hein, Xará? Valeu, valeu todo mundo que Chama nos a galera aí para o quarto Daqui a pouquinho, nove da noite, estarei junto com o Raul e Rodrigues no quarta Back. Eu sei que o Nibito acompanha mais, o NFL tu acompanha alguma coisa? Absolutamente nada. O Super Bowl, o último foi para prorrogação, né? O, o Super... último foi. Foi. Uh, a prorrogação foi a primeira vez que eu assisti. Tem, esse, que, é, futebol americano na minha vida. Que tem um Mike Rogers que é, é, é famoso, uma, hum. jogou a última temporada que machucou, mas é um dos melhores quarterbacks da, da atualidade aí. Hum. Que é a notícia do dia para derrubar todo mundo simplesmente que ele talvez se aposente pra ser candidato a vice-presidente dos Estados Unidos. Que isso, cara? Pois é, é, é louco, mas. Vice-presidente? É. Mas pode sim, tipo, pode. sou atleta e vou me candidatar a vice-presidente, não, não precisa ter, sei lá, algum. Requisitos? Não, pode Ele é doido o suficiente para isso Mas daqui a 9 horas vocês vão ouvir muito sobre isso Como é o nome do cara? Aaron Rodgers É o que decidiu, é a última agora? Não, né? Não, não Ah, bom Ele, tava machu... ele não jogou a última temporada Mas ele é um cara que uma vez ele falou que é cego eu... Só, ah. só para deixar essa por último Ele teve uma lesão séria ah. Ele falou que nos um tratamentos dele eu ouvir o sexo dos golfinhos Ele é doido nesse ponto Ah, não, então não <laughs> É bom então, ah, não, Joga então, muito não, Pode parar, <laughs> que isso, cara Que isso já tava achando louco o cara virar vice-presidente tentar né agora ele fala uma coisa dessa não nada a ver como que é o nome do, do moleque que decidiu lá o último o Mahomes. isso esse aí esse vai esse, esse é muito falado ainda esse aí foi a primeira e única vez que eu assisti a nfl na minha vida é isso galera valeu obrigado a todos aí que que nos assistiram josé augusto albino uma boa noite que ótima transmissão continuem assim valeu josé uh, o alexandre santos 2 a 0 bibian para cima dele santos Cido Farias, Edson Zidoro, Santista Massa, Guido EPE, Rodrigo Leão, enfim, uma galera aqui no nosso chat. Obrigado, viu, gente, pela audiência de sempre, pela moral de sempre. 23 horas a gente tá ao vivo de novo. Abraço. Você ouviu